Bom dia, pessoal. Eu sou Yara e bem-vindo à quinta-feira com mais uma semana da realidade aqui da reforma do catamarã no estaleiro. E essa semana foi uma semana de altos e baixos, como você vai ver no vídeo. Eu tentei mostrar mesmo o que aconteceu em cada dia, porque foi mesmo. Então, espero que vocês gostem. E quero agradecer muito a todas as pessoas que estão me dando apoio e que ajudaram a compartilhar, subscrevendo no canal. E também aqueles que falaram que queriam ajudar de alguma forma. Eu estou colocando um pouco de texto ali embaixo explicando o meu ponto de vista e como você pode me ajudar. Eu não tenho tempo agora para fazer o Patreon, que eu estou trabalhando mesmo, tipo, quero umas 10 horas por dia. Então, um filme por semana é o que eu consigo fazer no momento. Eu espero que na água tenha um pouco mais de tempo. Mas eu fiz uma vaquinha, você pode dar uma olhada aí. De qualquer jeito, só assistir você já está me ajudando muito. Obrigada a todos. E desculpa, essa semana foi uau, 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 uau. Droga, achei que a destruição já estava para acabar. E quando eu estava tirando aqui o selo, acabei de descobrir que tem uma rachadura aqui que a gente vai ter que abrir e dar uma olhada. Pronto. Isso quer dizer que não é um problema. Parece um problema, mas não é. Porque aqui é a fibra de vidro e ela tá cinza e intacta. Então a rachadura era mesmo no gel coat, que é muito antigo. Ok, então agora eu vou abrir a outra rachadura que eu achei. Espero também que seja só no gel coat. Essa, vou mostrar em detalhes, mas ela tem esse formato, parece que um gato arranhou, fazendo um pouco de circulação, que é um sinal de impacto. E pode ser porque a cinta do barco vai aqui perto. Essa marquinha azul é onde a gente deve colocar a cinta quando vai carregar o barco para cima, nesse elevador que, sei lá, que chama elevador, que eles têm aqui. E aqui, vocês veem, é a rachadura, que eu tenho que abrir e verificar se ela é problemática ou se é só no gel coat. Por dentro não dá muito para ver porque tem um painel que não te dá acesso. Fibra de vidro cinzinha, bonitinha, inteirinha. Agora o único problema é fechar o que eu acabei de fazer. Mas hoje eu tô feliz porque não tem mais problemas ali. Só tem outros problemas que a gente já sabe. Bom dia, pessoal. Então a gente vai ter que pintar o barco, porque vocês, como podem ver, tem tanto reparo que a gente fez que não tem muito jeito. E também, como eu tirei o vinil, não dá para ver na câmera, mas se você olha aqui dá para ver bem, tem uma diferença de cor aonde o vinil tava fazendo as faixas para onde não tem vinil, porque o gel coat queima com o sol e muda um pouco a cor. E onde o vinil tava ficou protegido por muitos anos. Então, tá mais clarinho. Então vamos pintar. Mas antes de pintar, preciso furar de novo. Cara, essa história de furar o barco nunca termina. Mas agora são furinhos pequenininhos. Depois de abrir, então a gente tem que colocar o epóxi e fazer o nível. E aí é aquela chatice que que eu passei a semana inteira lixando. Mas aqui, como são pequenininhos, é mais fácil, porque você põe um pouco mais elevado. E aí você passa a lixa e dá certo. Vou mostrar um e não 30 para você não cansar. Veja aí, tem um furinho bem pequeno. Vou tentar filmar e fazer ao mesmo tempo. Thank you.
parar agora porque isso está muito pior do que eu pensava. Normalmente é só um furinho e não dá nada. E aqui você vê que vai lá para dentro. Então vou ter que aumentar, mas eu quero olhar primeiro com cuidado. Shit. Ok, o furinho que eu achei que era só um furinho, na verdade é um furão. É, foi lá para dentro, lá para baixo. Então eu vou ter que abrir mais. Eu não vou ficar segurando o celular e abrindo, porque senão pode dar besteira. Mas eu mostro depois que eu terminar de abrir. É esse processo mesmo com a Dremel. Para vocês verem como uma besteirinha pode virar um certo trabalho. É. Então, eu medi aqui e tem de profundidade 5 milímetros. Como afetou a fibra, você tem que fazer vezes 12. Então, eu fiz várias vezes, porque eu usei minha garrafa de água como modelo, né, para fazer o diâmetro certo. Mas como não é transparente, não consegui ver exatamente onde era o meio. Então eu tive que fazer várias vezes o círculo, mas está aqui. O círculo que eu vou agora seguir. Quadremo já não dá, né? Então eu vou usar a outra maquininha que eu esqueço o nome. Essa daqui.
A coitada da pessoa inocente pensa, ah, é um buraquinho! Aí vira um buracão! Inacreditável! Aquele furinho de merda, agora já tá isso. Essa parte toda eu tenho que tirar, tá vendo? Fibra de vidro estragada. Ah! Bom, pessoal, fui tomar um banho, tirar aquela fibra toda. E pronto, é a realidade do buraquinho que virou um buracão. Baixou, deu aquela tristeza. Coloca pra fora. Só significa mais material, mais tempo de marina, mais trabalho. E é o mesmo processo. Lavar com água, depois passar um pouco de acetona. Esperar alguns dias, se der uma semana, antes de começar a reparar ali. Tá, tem que colocar a manta e depois da manta tem todo aquele processo de fazer o acabamento, né? De fazer o alinhamento. Uma parte do barco que não é a mais fácil, porque é curvada. Às vezes casa não é só alegria, não. Então, é isso. Infelizmente, o buraquinho que eu fui mostrar não era exatamente só um buraquinho como eu queria ter mostrado. Eu já tinha feito vários outros buraquinhos e não esperava por essa. As frustrações do barco, né? E pronto. Já mais trabalho, mas vai ficar bom. Melhor descobrir agora do que depois. Talvez essa brincadeira vai ser uma semana a mais aqui na marina, não sei. Mas é isso. Tem momentos de alegria, momentos de relaxo. Também tem esses momentos que pega a gente de surpresa e foi... Eu não tava esperando, foi o buraquinho que eu resolvi mostrar como é que faz com esses buraquinhos pequenininhos. E virou esse reparo enorme. Mas melhor reparar agora do que depois. Continua me seguindo. Um dia eu paro de lixar. Passei a bola pro John, que ainda tá lá fazendo o buraco. Bom dia, pessoal, nada como um outro dia para começar com energia nova. Bola para frente, que atrás vem gente. Foi difícil ontem. Eu não aguentei também. Mulher, você sabe que tem os hormônios que vai... E como é que você quer falar bom dia? Bom dia. Bom dia. Mulheres têm esses hormônios que vai para baixo, vai para cima. E quando você tá pensando que você vai passar o primer e descobre... problemão, mais uma coisa para reparar, não é fácil, mas bola para frente que atrás vem gente. A construção desse barco é feita de fibra de vidro pura, daqui para baixo, e cor nessa parte de cima, então junta foam com fibra de vidro. E aonde estava aquele furinho, que foi aqui na frente, então começou, achei um pouquinho de osmose, só um pouquinho da fibra de vidro estava ruim, mas aí foi indo, e acabou pegando aqui no core. Isso tudo foi que a gente teve que abrir de um lado, e do outro. Mas o legado aqui é que temos bastante amigos e bastante gente com experiência, e um amigo nosso nos deu aqui um pouco de cor, né? Essa tipo de uma espuma que vai ali dentro, a gente enche ela de epóxi e então dá para reparar ali de boa, mais ou menos parecido com os outros reparos que a gente tem feito. Eu acho que isso vai nos atrasar em uns 2 dias para voltar para a água de marina, então para contar $60 a mais só de marina
por causa daquilo ali. Mas é muito melhor achar do que não achar e descobrir depois quando vai... quando o problema aumenta, né? Então é isso. Hoje já estou bem melhor. Seguimos. Vamos entrar aqui no buraco. Então, eu quero mostrar agora uma solução feminina para um problema do barco. Aqui estamos na parte de trás, então, do barco, né? E esse piso deveria ser selado. Ou eles refizeram o piso e não tiraram água de dentro. Ou tá entrando água por algum lugar que a gente não conseguiu ver. Mas a gente vai refazer, em todo caso, a fibra de vidro. E fizemos um buraquinho aqui para tirar a água. A maior parte da água a gente tirou com uma mangueira, né? Mas é aquele restinho, sabe? A mangueira você não consegue puxar nem com a bombinha. E tá muito fundo. Então eu tive uma ideia de menina para resolver isso. Um tampão. Vamos ver se vai funcionar. Eu vou colocar o tampão numa cordinha e jogar lá embaixo e ver se puxa aquele restinho de água. Já deixei aberto por alguns dias e tem esse restinho que tá difícil de sair. Vamos ver. Coloquei o tampão bem amarradinho aqui para não ter perigo de cair no meu biquíni, porque não achei outra cordinha, mas vai funcionar perfeitamente. E vamos colocar lá dentro. O tampão tá ali dentro. Vou deixar um tempinho para absorver. Uau! Olha isso! Tirei aqui cheio, mas super cheio. Vou tentar reutilizar o mesmo tampão. Então é só espremer a água para fora e lavar de novo. Mais água. Só espremer. E de novo. Já reutilizar quantas vezes der. Depois que eu terminar com o tampão, eu vou colocar um secador de cabelo. E aí devemos ter o fundo seco. Ok, já foram 8 tampoadas e eu acho que já não tem mais quase nada porque ele tá saindo seco, vou mexer, mas deu para reutilizar o mesmo tampão e pronto, agora só vou colocar um pouco de ar quente lá dentro. Deixar secar mais um dia e aí já dá pra tá colocando a fibra de vidro, arrumando o reparo e mais um trabalho completado. A lista vai diminuindo. Às vezes dá uma aumentada e às vezes dá um susto, um pouco de depressão, mas a lista tá diminuindo. Foi só um tchá tchá tchá. Um passinho para frente, dois passinhos para trás e continuamos caminhando. Só um pouquinho ainda. Então fica aí como uma dica para os homens que tem um montão de ferramenta. Então inclui aí na tua caixa de ferramenta. Um tampão, um absorvente interno feminino. Bom, a semana foi essa, mas o que trouxe muita alegria foi terminar mesmo a minha mesa e colocá-la aqui. Olha que bonito meu nude branco. E agora eu já posso sentar aqui
na popa, tomar meu cafezinho, tudo. E até na próxima quinta. Muito obrigada mais uma vez e tenha uma ótima semana a todo mundo.